Fala galerinha do YouTube, aqui Lister Venária. Bom galera, tô trazendo aqui pra vocês hoje uma nova dica, galera. Na dica de hoje a gente vai estar ensinando hoje como tá dando um trato aqui, ó, nos amortecedores da nossa moto aqui, ó, os amortecedores traseiros, no caso aqui, ó, quando ele vem junto com essa molinha aqui, ó. Muitas motos tem, acho que é uma moto bista, mas esse método, galera, vai servir pra qualquer moto que tem esse tipo de amortecedorzinho aqui, ó. O que acontece? Essa peça aqui que tá, mas tá sem brilho, ela é cromada. E aqui tem a mola dela que vai no amortecedor acoplado. E o que acontece, galera? Como vocês podem ver, ó, a parte do cromado tá toda enferrujada e zoada, não tem brilho nenhum. Essa peça era para ser cromada dessa cor aqui, ó, igual do escapamento. Ó a cor que tá. Ó, tá tudo, deixa eu chegar mais perto aqui pra se focalizar aqui, peraí. Ó, vocês podem ver, ela tá toda enferrujada, ó. Ó, e sem brilho nenhum, ó. Aqui no pé tem um ponto de ferrugem bem forte, ó. Vou focalizar aqui. Ó, beleza, galera? Ó, tá vendo essas lateralzinhas aqui, ó? Era para ser dessa cor, ó. Como por causa da ferrugem, ó. Contaminou inteiro, não é sujeira, galera, não sai, só para passar aqui o dedo, não sai, não é sujeira, ó. Então a gente vai ensinar hoje como ele tá limpando, de certa forma, limpando nessa cor dele que tá horrível, e tirar todo esse ferrugem, puxar o brilho do cromado e deixar ele bem cromadinho, com o aspecto igual que tá aqui em cima aqui, ó. Beleza, então, galera, então eu vou estar agora posicionando aqui a câmera com o tripézinho aqui e já volto com vocês aqui, mostrando qual material a gente vai estar usando aqui. Bom, galerinha, voltando aqui agora então, ó, pra gente tá fazendo esse processo, cara, de restauração aqui, a gente vai precisar de apenas de três materiais que vocês até têm já na casa de vocês, galera. Aqui, ó, você vai precisar de um detergente neutro, todo mundo tem na casa de detergente. A gente vai precisar de um limpa alumínio, galera, limpa alumínio, ó. Vocês encontram qualquer supermercado, você procurar lá limpa alumínio, de preferência da cor azul, que o azul é melhor, para puxar o brilho do cromado e tirar a sujeira de ferrugem. E a gente vai precisar também de um bombril, galera. Bombril todo mundo também tem na casa. Todos esses três materiais vocês encontram em qualquer supermercado e custa baratinho, galera. O detergente custa na faixa de R$1, R$1,50, galera. O limpa alumínio custa na faixa de R$2, galera. O bombril vocês encontram, acho que tem desde os mais baratos, desde R$2 até R$3 no máximo você vai pagar do bombril, galera, beleza? Então, sem enrolação, galera, vou posicionar aqui bem certinho aqui pra vocês estarem acompanhando todo o processo aqui comigo, galera, beleza? Então, galera, eu vou pegar ali a VAP pra gente tá molhando aqui primeiro essa peça, pra gente tá fazendo aí o nosso processo. Acompanha aí que vocês vão entender certinho o passo a passo. Bom, galera, já peguei a VAP ali, ó. Vou tá molhando aqui então pra vocês estarem vendo. Só dá uma molhadinha aqui bem. Beleza, né? Molhei, só pra deixar molhado. Agora o que vocês vão fazer? Vamos pegar agora o limpa-alumínio, galera, limpa-alumínio, e vamos aplicar diretamente na peça. Pode aplicar aqui direto, que o limpa-alumínio é barato, então não tem problema de tá gastando um pouquinho a mais, ó. Vou pegar ele aqui, ó, e vou encharcar bem mesmo ali, pera aí, ó. Ó, faz aqui tudo, não deixa nenhuma partinha sem pegar, pode coisar bem. Pode passar bastante, ó. Beleza, vocês deixam agindo, galera. O que vocês vão fazer? Quanto vai agindo aí, ó, porque a hora que ele tiver agido completamente, galera, ele vai pegar e vai começar a ficar tudo branco, igual o parafuso tá ficando aqui, ó. A hora que ele começar a ficar branco, tá na hora de fazer a próxima etapa, galera, que é isso daqui, ó. Vocês vão pegar agora o bombril, molha o bombril. Ó, vai passar um pouquinho de detergente neutro no bombril. Detergente neutro. E vai passar também um fiozinho agora de limpa alumínio aqui também no bombril, ó. A hora que a gente vai fazer, galera, já tá agindo ali, ó. Deixa agir bem. Ó. Beleza, né? Agiu, que já começou a ficar branco, que a gente pega e faz aqui agora, ó. Se tiver bem feio, já você pode agir um pouquinho mais. Mas se tiver pouco, ficou branco, já pode passar. Vamos agora começar pra você ver. Vamos fazer primeiro na parte de baixo, para vocês estarem vendo como já vai puxar o cromado desse. Como vai restaurar aqui o cromado dessa peça. Ó. O limpa alumínio, ele solta toda a ferrugem. E o bombril ajuda a puxar o brilho. Que lembrando, o bombril no cromado ele não risca, ele restaura o cromado. E com a ajuda do limpa alumínio, melhor ainda. E aqui acontece, a gente passa aqui daí o detergente neutro para neutralizar todo o processo do limpa alumínio. E não deixar nenhuma mancha. E vai dar um acabamento melhor ainda que a gente passar só o limpa alumínio. Por isso que a gente mistura o limpa alumínio com o detergente neutro aqui nesse caso. Pra não ter perigo de manchar. Ó. Vamos fazer só a metade aqui primeiro, galera. Depois a gente passa a parte de cima. Se faz, passa bem, pode fazer de assim, de girar. Não tem um jeito certo de estar fazendo. Ó, só fazer igual eu tô fazendo aqui no vídeo. Ó. Vamos repassar aqui para nós estar vendo agora se já restaurou o cromado. Se não ficou bom, reaplica o produto e faz o processo de novo. Vou pegar a VAP aqui, vou colocar agora. Ó, puxar um pouquinho para trás aqui para vocês estarem vendo. Ó, galera, como vocês podem ver, ó,
Ó, como já soltou já aquele ferrugem, como já começou a puxar o brilho do cromado já, ó, a peça. Agora, para ver que onde pegou o limpa-alumínio aqui, já começou a soltar também. Vamos dar mais uma repecada de limpa-alumínio e vamos passar agora o bombril aqui nessa parte, para restaurar essa parte de cima aí, ó. Onde tá toda enferrujada. Ó, expliquei um pouquinho mais um pouquinho. Agora aqui, galera, já subi como, ó, como a mola é em espiral, vocês vão acompanhar a mola para vocês conseguirem passar. Vocês acham que o ladinho dela aqui, ó, vamos fazendo assim, ó. Pega um bombril meio grande para vocês poderem fazer esse movimento aqui, ó. Ó, daí vai girando, ó. E vai acompanhando a mola, ó. Vai fazendo esse mesmo movimento da mola, que daí não tem, você não, daí não tem perigo de ficar alguma partinha sem fazer, ó. Ó. Lembrando que isso aqui é uma moto que não lava muito tempo, então ela foi enferrujando com o tempo. A moto eu acabei de pegar, galera. Então tem gente que vai falar, ah, mas tá ficando enferrujado porque você passa o limpa-alumínio. Acabei de pegar a moto, galera. O limpa-alumínio, ele é os contrários, ele não enferruja, ele restaura aqui o cromado. Ele tira a sujeira. Beleza? E lembrando que o limpa-alumínio é aquele do supermercado, é fraquinho, não tem nada a ver com aqueles produtos fortes que costuma usar e lava rápido. Esse limpa-alumínio limpa a panela. Ó. Vocês fazem aqui tudo, repete o processo, faz, ó. Esse movimento aqui acompanha na mola, ó, vai subindo, ó. Ó, pra você ver como o bombril vai andando lá por dentro, lá, ó. Ele vai pegar todas as partinhas e não tem perigo de ficar nenhuma sujeira. Legal, eu falei, ficou alguma sujeirinha, reaplica. Aí vocês vão ver a diferença que vai dar aqui nesse caso, ó. Ó, vou repassar ele agora pra vocês estarem vendo. Ó, galera, praticamente já restaurou a peça. Ó, o cromado. Olha a diferença que já ficou. Vamos pegar do outro lado para vocês estarem vendo. Ó, o outro lado tá escuro ainda, galera, mas ó, como ele tá todo sujo, como que ele tava, né? Ó, como que ficou. Ó, todo cromadinho agora, bonitinho. Agora, galera, vamos pegar e fazer aquela partinha de baixo ali, ó. Deixa eu filmar. Ó, vamos fazer agora esse pontinho aqui, ó. Onde tem esse piquinho de ferrugem aí. Vou pegar aqui, ó, limpa alumínio. Vou aplicar ali diretamente, ó. Pode passar aqui também nesse parafuso para você dar o brilho também nele. Ó, apliquei aqui. Mesmo esquema, vai pegar o bombril. Ó, pode, esse parafusinho que também vocês podem estar fazendo, ele fica cromadinho, ó. Pega aqui, ó, onde tava esse ferruginho, passa assim, ó. Passa ele aqui, só que tô jogando com a mão que vocês entenderem, ó. Tá ruim de ficar, a câmera tá bem que não é feito pra gravar, mas ó, você segura um de cada lado e passa aqui no mãozinho, ó. Olha lá, ó. Passa em tudo cromado aqui, onde tiver cromado pode passar que não tem perigo de estragar. Igual eu falei, não ficou bom, tem muita ferrugem, vai reaplicando até a ferrugem sair, galera. Só se tiver um ponto muito mesmo que já comeu todo cromado e chegou lá no ferro lá mesmo. Só que geralmente essas peças são cromadas inteiras, então é muito difícil chegar a um ponto de estragar tudo o cromado. Ó, vamos ver se saiu ali. Aqui, ó, vou repassar. Bom, galera, ó, o parafusinho que ficou cromadinho também. Olha lá, cadê o ponto de ferrugem? Lembrando que eu tenho a foto de como que ele era aí, ó. Vou estar colocando agora. Ó, como que ele era antes, né? Ó, pra você ver como era tudo enferrujado a parte de cima. Lá no pezinho era todo enferrujado. Tá passando as fotos aí agora. Ó, como ele era tudo enferrujado. E depois, ó, como que ele ficou, ó. Todo zerado, galera, ó. Beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado demais da dica, galera. Já tinha essa dica aqui no canal, mas eu tô passando ela mais atualizada. Tô trazendo um pouquinho mais de técnica aqui pra vocês. Beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado de mais essa dica aqui do canal do Aquiles TV, de como tá restaurando aqui suas peças, cromado sua moto, tirando as ferrugens, puxando o brilho. Lembrando que já saiu o vídeo do cubo lá, com o cubo, para ver que o cubo tá limpo, tá zerado. Já saiu esse vídeo aqui, como tá restaurando o cubo. Essa capa do vídeo que vai estar aparecendo agora aí na tela. Beleza? E também vai estar no card aqui em cima, galera.
Mas então eu espero que vocês tenham gostado de mais essa dica aqui do canal da Aquiles TV. E agora, galera, vai estar aparecendo duas dicas aí na tela para você estar fazendo no seu carro ou na sua moto, galera. Beleza? Clique em qualquer uma dessas duas dicas aí que vocês vão gostar muito. Então agradeço a todos vocês que ficaram até aqui. Não esqueça de clicar na bolinha azul, se inscrever no canal. Agradeço a todos vocês. Falou, valeu!